Saudações, meus amigos, com vocês, Cristiano, canal do Camarada Comissário. Hoje nós estamos lançando o nosso primeiro vídeo do ano 2021. Hoje, no dia 1º de janeiro de 2021. 1 de 21, senhores, é isso mesmo. E vocês estão acompanhando, como vocês podem bem ver na tela, a minha gravação do War Thunder. A minha corrida agora para pegar o caça-jato da União Soviética, que é o MiG-21. MiG-21 é o prêmio por 10 estrelas de piloto dessa conquista. Eu já consegui um, que é o Quadriarma. Quadriarma, que é um avião italiano da Segunda Guerra, e agora eu estou na minha corrida pelo caça a jato soviético da Guerra Fria, que é o MiG-21. Aliás, estou precisando muito dele, especialmente considerando que eu já tenho o MiG-15. MiG-15 só tem canhões, não tem mísseis de calor, e o fato é que eu acabo tomando P em boa parte das partidas, porque normalmente quase todo mundo tem míssil, menos eu. Então, você tem que ser um piloto muito bom, muito experiente para conseguir reverter essa situação. Agora, com essa maratona, eu estou utilizando esse Messerschmitt que vocês estão vendo aí. Messerschmitt 264, 264, que é muito parecido com o avião que carregou a bomba atômica da Segunda Guerra. Também muito parecido com o Tupolev 4, que na realidade é uma cópia do bombardeiro americano, o mesmo que recebeu o nome de Enola Gay. Convenhamos que um nome estranhíssimo para um avião, especialmente da Segunda Guerra. Mas esse aí é o Messerschmitt 264. Parte daqui basicamente foi só de bombardeio. Uma das conquistas é exatamente você. Tá? Um dos pré-requisitos, aliás, é você ter despejado 10 toneladas de bombas sobre o oponente. E vocês vão ver um pouco desse momento. Estão vendo, aliás, os novos gráficos. Convenhamos que eles não estão no máximo, mas já dá para perceber que eles. A Gaijin, né? Ou Caracol, como geralmente se diz. No chat, eles agora estão investindo na questão do céu. E os gráficos do War Thunder estão muito melhorados. Mas o meu laptop, né, é muito humilde e por isso ainda não pega os gráficos máximos. Quem sabe agora nesse ano eu chego com talvez um PC novo para fazer uns vídeos mais bem elaborados para vocês com telejogos. Mas enfim, senhores, vamos ao assunto aqui, o que realmente interessa. Bater um papo sobre a nova lei agora aprovada na Argentina. Vocês já devem ter a ciência de que o novo governo argentino ele aprovou a legalização do aborto. Diga-se de passagem, o um aborto sob quaisquer circunstâncias. Porque o aborto ele já era permitido na Argentina, como é permitido também no Brasil. Mas sob quais circunstâncias? Em caso de risco de vida para a gestante, quer dizer, por razões de saúde, ou em caso também de estupro. Então, esses são os dois casos que é permitido fazer o aborto legal no Brasil. Um procedimento que, claro, não é tão simples, mas. Recentemente, uma garotinha de 9 anos que engravidou após ter sido estuprada praticou o aborto. Praticou e isso, infelizmente, gerou uma discussão de muito baixo nível, como também agora essa própria questão do aborto na Argentina. Olhem só, são cinco apenas, mas só nesses cinco aí são quase 2 toneladas de bombas. Reparem que estou voando a altitude de mais de 6 mil metros. Para um caça chegar até essa altitude leva um tempo. Claro que por ser o modo arcade, vocês podem ver que ele tem um carregamento automático em pleno ar. O modo arcade, como o próprio nome já diz, é um modo de arcada. Um modo, como se diz no popular, só por cachorrada. Quer dizer, é mais para o cara brincar mesmo, diferente do modo realista e principalmente do modo simulação. Mas voltando aqui. Certo que a Argentina aprovou essa lei e. Algumas pessoas de esquerda no Brasil estão comemorando, achando que isso é um avanço, que é isso, que é aquilo, e que no Brasil deveria ser adotado também.
Afinal de contas, o Brasil e a Argentina têm muita coisa em comum, além dessas fronteiras, claro. São países sul-americanos, latino-americanos e muitas vezes o que acontece em um país acaba influenciando em outro também. Mas qual é o X da questão, senhores? A questão é que, como nós já comentamos aqui em outros vídeos, aparentemente, no Brasil, vamos ter que reeleger o Bolsonaro pelo menos umas 3 vezes mais para a esquerda tomar vergonha na cara e entender que o povo brasileiro é um povo conservador. E não interessa se você gosta, se você não gosta desse povo, se você gosta do conservadorismo. Conservadorismo ao qual me refiro aqui é o estoicismo. Que conservadorismo mesmo é a expressão britânica. Expressão britânica que diz respeito a uma determinada política. É o estoicismo. O povo brasileiro não está interessado em aborto, ele está interessado em emprego, em garantias sociais, em um Estado garantidor, seja esse Estado governado por um imperador, por um presidente com a mão de ferro, por um Lula, por um Bolsonaro, seja lá quem for. As mesmas pessoas que elegeram Lula em 2002 foram, em muitos casos, as mesmas pessoas que também votaram no Bolsonaro agora no ano 2018. Muita gente ainda não entendeu isso. Outro dia mesmo eu encontrei um grupo de pessoas que estudaram comigo e só prestando atenção. Eu via postagens antigas dessas pessoas, postagens de 2012. E aí colocava, agora é com Dilma, agora é a vez da Dilma. E aí 2018, agora é Bolsonaro, agora é a vez do Bolsonaro. Quer dizer, o mesmo petista, o mesmo dilmista, o mesmo lulista se transformando em um bolsominion. Agora, isso por quê? O que que isso acontece? Será que eles também eram reacionários quando votaram na Dilma, quando votaram no Lula? Não, é porque o povo brasileiro, ele é prático. E geralmente se diz que no Brasil, geralmente não, mas as pessoas mais inteligentes sabem disso, inclusive pessoas de esquerda mais equilibradas. O Brasil possui uma esquerda burra, assim como possui uma direita burra também. O próprio Rubem Gonzalez já fez questão de se pronunciar nesse sentido. Só que existe uma diferença, é que a direita ela pode ser burra, porque ela tem o um poder. Quem tem um poder pode deslizar desse poder, especialmente se tem instrumentos para manter esse poder. E a direita no Brasil, ela pode ser burra, mas ela tem o poder e, ao mesmo tempo, ela é prática. Ela sabe que o povo brasileiro não está interessado em história de luta, de lacração, de luta contra homofobia, contra transfobia, contra fobia A, fobia B, contra hidrofobia, todo tipo de coisa que você imaginar. O povo brasileiro é um povo, como aliás, a maioria dos povos do mundo, não só o brasileiro. Como a Camille Paglia, ela já esclareceu na entrevista, um dos fatores que ajudou o Trump foi a instalação de banheiros de gênero neutro em áreas rurais dos Estados Unidos. Pessoas viram aquilo e disseram, não, mas se os democratas forem eleitos, vão colocar essa gozação aqui com a nossa cara. Olha só essa partida aqui, a gente está perdendo, né? E aí eu coloquei período a pabedo, ou seja, avante para a vitória. Aí o russo colocou ali que não, que a gente está perdendo e tal, mas vocês vão ver o que que vai acontecer, vão ter uma surpresinha no final. Então, nessas horas, quando a gente vê as pessoas comemorando esse tipo de coisa na Argentina, a gente percebe que a esquerda no Brasil, infelizmente, ainda não aprendeu com os seus erros. É uma esquerda que prefere xingar o povo, né? Prefere dizer que o povo brasileiro é fascista, que é reacionário, que é isso e aquilo, a compreender as verdadeiras motivações desse povo, o seu dasein e as suas características. Então, eu espero que nesse ano as pessoas sejam mais racionais, pensem mais antes de falar bobagem.